aqui em Guarulhos, o sujeito tentou roubar a tocha e vazar o bloqueio que é formado pelos homens da Força Nacional. Mas rapidamente ele foi contido pelos homens da Força Nacional e pela Polícia Militar que faz a escolta. Ele foi preso e a tocha segue nesse momento em Guarulhos, com o 32º condutor. Faltam 13 dias, está chegando os Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro. E a festa segue por aqui em Guarulhos, depois vai para São Caetano, Santo André e termina em São Bernardo. Bom dia, Gabriela. Dá pra ver aí, ó, a animação. Essa é a 31ª condutora do dia. Ao todo serão 191 condutores. Como você bem disse, começou às 9 da manhã a festa da tocha olímpica aqui em Guarulhos. 52 pessoas vão conduzir aqui em Guarulhos. Depois a tocha segue para São Caetano do Sul. E lá a gente vai ter um atleta ilustre conduzindo a tocha, o nosso campeão olímpico Arthur Zanetti. Mais cedo aqui em Guarulhos, o técnico dele, o Marcos Goto, já conduziu a tocha. Depois ela segue para Santo André, onde mais 32 pessoas vão ter a honra de conduzir o fogo olímpico. E depois a tocha parte para São Bernardo, a última cidade do dia. Amanhã, então, a tocha passa por São Paulo. A gente está no dia 82 de revezamento da tocha, são 95 dias de revezamento até a tocha chegar ao Rio de Janeiro. E a tocha já passou por mais de 270 cidades. Mais de 1.200 pessoas já conduziram a tocha. Mas